foram estudadas várias hipóteses para a instalação do segundo polo do centro de dados do Ministério da Saúde. Évora foi escolhido porque apresenta poucos riscos naturais, portanto, de acordo com a carta da Proteção Civil. Está perto de Lisboa também, portanto, a cerca de uma hora, e dado que o primeiro polo do data center é no Porto, portanto, além da distância física entre os dois polos, portanto, e da probabilidade de existir uma catástrofe que afete os dois polos, dado que se houver algum problema as equipas do Porto vão estar focadas nesse centro de dados, a equipa de Lisboa poderá ter mais capacidade de responder, portanto, a um início, não é, de elaboração do data center de Évora, que irá funcionar também, portanto, sempre em ativo-ativo, dentro das possibilidades, com o existente no Porto.